Douglas, hoje você fez uma boa partida, né? Fez um. Abriu o placar, fez o gol que abriu o placar, né? Apesar de estar jogando ali na lateral, que não é a sua área de. Que normalmente você atua, né? Além de você fazer uma avaliação do jogo, eu queria que você também fizesse. Falasse um pouco como é que você se sente jogando na lateral, um lugar que normalmente não é onde você joga. Cara, primeiramente eu quero agradecer a Deus pela vitória. O grupo se dedicou bastante aí. Feliz pelo gol. Mas o mais importante é a vitória e a liderança da nossa equipe, nos doamos num calor absurdo. Cara, na lateral, já sempre fui lateral de origem, poucos sabem, me sinto bem ali. Mas o meu objetivo aqui é ajudar o Manaus sempre a sair vitorioso dos jogos, pra gente conseguir só, sempre coisas a mais pro nosso clube. Oi? Só. Pergunta pro Luizinho. Luizinho, você pode fazer uma avaliação do jogo de hoje com o Penarol? Foi um jogo, né, que vocês tiveram que fazer alguns improvisos, né, por conta dos desfalques, que foram 4. Como é que você avalia esse jogo de forma geral, conseguindo o gol da vitória já praticamente no final? Foi além do que vocês esperavam? Eu já esperava essa dificuldade mesmo de enfrentar, no caso, o Penarol, que é o atual campeão? Olha, como você bem frisou, realmente a gente precisou fazer, desde o início e durante a partida, alguns improvisos, sobretudo com relação à lateral esquerda, né? A gente está sem os dois laterais esquerdos de origem, poucas opções de frente no banco também, então a gente precisou criar algumas situações. Eu acredito que o primeiro tempo a gente teve o domínio do jogo, sobre todos os sentidos, né? Criamos situações reais, né? De uma forma organizada, porém nós não fomos tão eficazes ao ponto de ter um pouquinho mais de tranquilidade na partida. Ao passo que a gente não conseguiu definir melhor o placar no primeiro tempo, no segundo, eu acredito muito ao calor, estava um vapor esse jogo aqui às 3 horas, né? Os jogadores sentiram muito, alguns jogadores chegaram a sentir tontura, né? Sentiram mal. Eu acredito que muito, assim, a queda do segundo tempo foi devido a gente não ter sido mais eficaz no primeiro tempo. E aí dificultou uma equipe que não desiste nunca, né? O próprio título representa isso. Por aí. Luizinho, eu queria saber de ti, esse recuo após abrir o placar, ele foi proposital ou foi consequência mesmo do jogo? A gente viu o time um pouco mais recuado, né, depois que fez o primeiro gol. E eu queria que você explicasse essa inversão aí do Edivan com o Douglas. Foi algo já que para dar mais resultado do lado direito? Por que você fez essa inversão? Olha, na verdade, assim, em nenhum momento a gente criou essa estratégia de recuar, né? Situações do jogo, a gente iniciou o jogo dentro do campo do adversário, a proposta era a gente estar sempre alto, né? Porém, muito quente, volto a frisar, muito desgastante, difícil a gente manter esse ritmo o tempo todo. Bom também, às vezes, quando você compacta um pouquinho para explorar os espaços, né? Porque o Penarol é um time que defende muito em linhas baixas. Não foi proposital, não. Natural do jogo, né? Muito calor, muito quente, eu estava o tempo todo motivando para que eles subissem o bloco, para a gente estar dentro do campo do adversário. Com relação às modificações, nós estamos tentando encontrar dentro do próprio elenco, né? O Felipe, que poderia cair do lado ali por ser canhoto, estava sentindo também um pouco de desgaste do jogo, assim, não é invenção nem nada, é tentando encontrar dentro do que a gente tem algumas opções, né? Nem tínhamos opções na lateral esquerda e estava faltando mais opções no ataque. Quando eu trouxe o Douglas para frente, né, no desgaste dos homens de frente, a gente improvisou o Ed, que também já jogou ali várias vezes, e o Guilherme, antes da minha chegada, já tinha feito ali, tem treinado ali também. Né? Na verdade, a gente está tentando encontrar alguns caminhos em detrimento dessas ausências aí. O Assis acabou de chegar, né, ainda não está pronto para jogar num espaço curto de tempo, os dois laterais esquerdos estão no departamento médico, e a gente está tentando fazer alguns improvisos em meio a jogo, em cima de jogo. Fechou? É numa dessa aí que...